que vão amar! Isso, papa! Lilo, eu já pedi para não trazer insetos para casa. Não são insetos. São lesmas. Isso é um caramujo sem casa. A única chance de sobrevivência deles é ir pro circo. O que é que você tá vendo? As histórias de amor mais melosas do vídeo caseiro. Terráqueos cegos de amor mandam documentos de vídeo sobre seus absurdos rituais amorosos. É completamente fascinante. Ah, amor, eca. Ah, sai desse, Stitch. Tem que acreditar no amor. A Lilo tem razão. Não perde por esperar. Algum dia vai encontrar uma monstrinha que tenha os mesmos gostos que você, que ache todos os seus trejeitos tão adoráveis. Ah, cachaca! Vem, temos que juntar mais coisas pro circo de lesmas. A gente precisa de um pano pra lona do circo. O sol deixa as lesmas irritadas. Ah? Falando em irritação, lá vem um doutor irritadinho em pessoa. Nem tente se esconder. Quando se trata de caçar abominações, o Gantu sempre acha. Menos quando se perde, o que rola na maioria das vezes. Primo Ragada? Sim. Deve ter uma experiência solta em algum lugar. Você vai procurar que eu cuido do bobalhão. Ei! Será que você não vai me pedir desculpas? Hã? Três mamões por um dólar. Faça boa viagem. Tudo correndo de acordo com o plano. Ah? Gutsa. Stitch, o que é que deu em você? Ela ainda é do mal. Segura antes que ela devore a gente. Naga, te buclida. Mudibu. Nem vem com essa. Ela é uma das experiências do mal. Naga. Que bom que ele dá bom de bom. Oh, desculpe. Dá bom de bom. Mas que beleza! Agora aproxime.